Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô com um bicho mega diferente. E se vocês querem ver, vamos lá. Mas um dia deixa o seu like, bora lá. O bicho é um grilo super estranho, que eu não entendi direito. É esse aqui. Ele é camuflado verde e amarelo. Eu percebi uma coisa dele, que a asa também. Ui. Peraí, eu vou mostrar. Espera, eu vou mostrar. Aqui, ó, a asa também é. A asa também é colorida. Ele é muito colorido. Eu vou soltar ele depois. E se vocês querem ver, vem comigo. Vamos lá. Então vamos soltar ele. Eu vou escolher um lugar para soltar ele e eu já volto. Pessoal, voltamos aqui. A gente tá com ele na mão aqui. Agora vamos soltar nessa ponta aqui que eu escolhi. Espera. Deixa ele aqui. Jesus amado. Ele tá aqui, ó. Ele se camufla bem. Gente, se vocês gostaram do vídeo, já deixa o seu like, se inscreva no canal aqui embaixo, clique no sininho das notificações. E um beijão pra vocês. Tchau!